Olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na vizinhança, vizinhança no bom sentido, porque tem essa figura aqui hilária, que é o Fernando Baltazar, o nome dele já diz, qualquer semelhança com os Davi, com os dois aí da vida, é tudo de bom. Mas bacana você assumir esse espaço lendário. Mas você hoje aqui, uma nova etapa, você já inaugurou a casa, você já tinha outra casa aqui, aqui em Nova Lima, qual que era? Já era o Chalé Santé, já Santé. Tinha 5 anos. É. Que mantém o mesmo nome aqui mantém, hoje. Mantém, só que agora com o nome Vila Gourmet. E a gente... Olha, Vila Gourmet a partir Vila Gourmet, agora? É. Ah. E a gente inaugurou dia 28 de setembro. E assim, deixamos funcionando o bistrô de uma maneira como já funcionava antes. Agora a gente está inaugurando hoje. O Chalé Sandé funciona no primeiro andar, onde na época do Dream era o Piano Bar, é o nosso bistrô. No andar de cima, onde era o restaurante do Dream, hoje é a nossa tratoria, que é a tratoria Coimbra e Baltazar, que é uma tratoria assinada hoje, o cardápio, pela Val. Meu filho assumiu completamente a parte do bistrô, de quarta a sexta à noite, sábado, dia e noite, e domingo na para almoço, a princípio. E agora em julho a gente vai reinaugurar a boate que a gente vai denominar em homenagem até o Paulinho Miranda, a boate Dream. Você está aqui final de semana para fechar? É, funcionando sábado, domingo? Sábado, domingo, feriado, dia santo. E a partir de julho, toda 1h da manhã, a gente vai ligar o som da boate. www.chalesante.com. Reserva, tá lá no site, tá no Face, tá no Instagram. Obrigado. Maravilha. Vai trabalhar um pouquinho que o pessoal tá pedindo. Obrigado, mas vou sim. Obrigadão. Abração. Um abraço. Deus. Abraço. Olha, o conceito que eu estou trazendo para cá agora da tratoria e da hamburgueria é um conceito assim, ligando a cozinha italiana, que é o tradicional deles, né, na tratoria no caso, e fazendo uma releitura de cozinha mineira. Então estou vindo com os pratos diferenciados entre massas e pizzas. Então assim, vou dar assim que vai ser o carro-chefe da casa, o nome de uma pizza, que vai ser La Delícia, que é uma pizza de panceta, que assim, ela é maravilhosa, com umas casquinhas de limão capeta, tomate e requeijão de raspa. Ela é perfeita. Então, assim, é uma releitura de um prato, assim, que eu já sirvo na outra casa que eu já tenho. E então eu trouxe ele pra cá em forma de pizza. Então, vou juntar nos dois. Na hamburgueria também, eu vim com outro, uma releitura também de um prato mineiro, né? Que eu vim com um sanduíche de pão de queijo, só que é com a desconstrução de uma linguiça caseira, com requeijão de raspa também, azedinha, molho de siriguela, banana caramelada e bacon. Ah, e assim, a oportunidade que me apareceu, assim, que eu já mexo no ramo há 36 anos, né? Então, aí eu conheço o Fernando há uns anos também, então eu estava ajudando ele aqui na parte do bistrô, cardápio, para ver se algum evento e tudo, eu vim para cá quando fez a abertura do bistrô. Eu vim para cá também com o cardápio para fazer a abertura da casa. E depois que ele me ofereceu a oportunidade de falar assim, eu estou com o espaço fechado e tudo, eu vendi a ideia para ele, ele comprou essa ideia e estamos aí, firmes e fortes, para que tudo dê certo. O nosso restaurante tem uma proposta contemporânea, contendo um pouco de cada, não é fixo em nada e nem em tudo, mas bem derivado. Ó, o cargo-chefe mesmo é o bacalhau, mas a gente tem pratos com camarões também que saem muito, como a trilogia, e filés, como o filé à moda do chefe, o risoto de cogumelo e isca, sobremesa também. A gente, nosso um gâteau duo com chocolate meio amargo e chocolate amargo. Temos um bolo búlgaro, que é uma tortinha sem glúten, cozida e depois assada de chocolate excelente, com sorvete de creme. E a banana real, a banana flambada e caramelizada com calda de maracujá, excelente também. Bom, a nossa proposta aqui é um ambiente diferenciado, a gente pode oferecer carnes mais rústicas, servidas de uma forma bem rústica, tanto que o nome da parrilha é Woodman, né? Traduzindo, é o homem da selva, o lenhador, e tá dando certo. Hoje é o primeiro dia, a estreia, estamos estreando com sucesso, o pessoal gostou,
né, algumas coisas que não se vê em outras parrilhas, alguns legumes servidos de uma forma queimada, uma coisa bem diferente.